E pode pular, às vezes, uma geração para a outra. E, e me cuidar do, do quarto até o quarto. Do pai e dos filhos até a terceira ou quarta geração. Pode não vir no pai, pode vir no uhum. neto. Pode não vir no neto, pode vir no bisneto, sim. né? Então, e outra coisa, Karina, é bíblico isso. Isso não é invenção de pastora Tânia Tereza. Sim, sim. Antes de Deus dar as leis dele no Monte Sinai, antes dele mandar escrever nas tábuas da lei, ou dele escrever com o dedo dele em tábuas de pedra: Visitarei-me, cuidar dos pais e dos filhos. Ele já era assim. Sim. Deus não muda, nele não há mudança nem sombra de variação. Você vai entender pela Bíblia, lendo as histórias bíblicas? Vamos ver o dilúvio. Deus resolve exterminar uma geração por causa da corrupção do gênero humano. Escolhe Noé. Sua família para começar a nova geração. A maldição estava na terra. Deus fala, vamos fazer tudo novo agora. Quando termina o dilúvio, Noé, no capítulo 6, era um homem escolhido por Deus para começar a nova geração. No capítulo 9, ele sai da arca, toma um porre, fica bêbado, planta uma uhum. vinha. E um filho dele, velha um velha. filho dele, vê ele nu. Exponha no nudez do seu pai. Chama os irmãos, mostra o pai nu. E aí qual é a maldição que vem? Maldito seja Canaã. Quem é Canaã? Noé tinha três filhos: Sem, Can e Jafé. Sem, Can e Jafé. Quem que esposa no desde o pai? Foi Can. Por que, que é, é maldito Canaã? Porque Canaã é herança, é o filho de Can. Maldito seja o filho daquele que teve a responsabilidade pessoal de desonrar o pai. Uhum. Dispor a nudez do Pai. Responsabilidade pessoal é de Canaã. É de Can, A maldição é de Canaã. E essa maldição foi tão terrível na Bíblia que foi responsável por amaldiçoar todo um povo de toda uma terra. Porque ninguém no meio do caminho se arrepende, ninguém no meio do caminho pede perdão. O que, que você acha, por que, que você acha que quando Deus chama Abraão, sai da tua terra, da tua parentela para a terra que eu te mostrarei. Você vai ser abençoado e te farei uma grande nação. A promessa era só de bênçãos. Por que, que você acha que veio o cativeiro de 430 anos do uhum. povo no Egito? Porque foi consequência do pecado de Abraão de haver oferecido sua mulher para o Faraó. Uhum. Ela é minha irmã, pode levar, não é minha mulher. Ele chega para Sara e fala: se disser que é minha esposa, eles vão me matar. Uhum. Mas se você é que minha irmã, por amor a você, vou me tratar bem. Pode levar essa área, minha irmã. Você vai entender por que, que depois, 400 anos, a geração que vem de Abraão tem que ficar presa no Egito. Uhum. E ainda não tinha um monte de cidade, ainda não tinha as tábuas da lei. Uhum. Não estava escrito ainda. Já havia uma consequência. Mas então, havia aquele... o caráter de Deus que sempre foi esse. Deus não muda, nele não há mudança nem uhum. sombra de variação. Então, por que, que eu comecei? Porque eu comecei a ver a minha família. Eu comecei a ver as famílias da Bíblia. Uhum. Eu comecei a ver as famílias ao meu redor. Eu comecei a aprender na prática. Chega uma família que tem três malucos na família, tem três doidos, tem três doidos. Além dos três doidos, tem quatro pessoas com tumor na cabeça. Além disso, tem um cego, tem um surdo. Você faz o um mapeamento dessa família. Você vai encontrar feitiçaria, ocultismo, práticas espirituais malignas. Por que que nas práticas espirituais malignas a herança é doença na cabeça e no pescoço? Seja no corpo físico ou seja no corpo emocional. Porque essa é a parte entregue para demônios. Uhum. A cabeça é entregue, o espírito entra e toma a mente. Como que uma pessoa psicografa? Porque a mente dela está uhum. na mão de um espírito. Uhum. Consequências espirituais, doenças nessa parte do corpo. Uhum. Você faz um mapeamento, está lá, é como matemática isso. Né? Por que, que eu comecei? Porque eu comecei a ver famílias, eu comecei a ver legados, eu comecei a ver histórias como da Valentina, que nasce com a enfermidade para morrer, mas tinha um histórico familiar. Resolve o histórico familiar, resolve a, a enfermidade. E aí, como Deus me fez juíza para isso, eu comecei a ver o aspecto legal, espiritual. Uhum. E foi ficando tão claro, tão claro, tão claro para mim tão claro, né? que não tem como você argumentar contra. Eu já fui chamada, Karina, para debate com teólogos. Está lá no meu canal no YouTube, está gravado, está lá. Não tem como argumentar contra uhum. a Bíblia. Não tem. Não tem. É impossível argumentar contra o que está escrito. Não é? Está escrito. E na cruz do Calvário, a maldição não acabou? Ela pode acabar na cruz, como o pecado pode ser trocado por perdão. E a doença pode ser trocada por cura, mas tem que ir para a cruz. Uhum. Não é automático. Tem que ir para a cruz. Só um ato de conversão, né? e o processo de conversão não faz com que você não. seja liberto, né? Olha Certas bem, coisas. quando você escuta dizer assim: aquele que está em Cristo é nova criatura, coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. Muitas pessoas usam essa frase para dizer: não tem mais nada para te afligir. É, nada me pega. Isso só pega ah. para quem não, não é de Jesus. Quem está né? em Cristo está no lugar onde ele pode ser limpo de toda a sujeira que ele uhum. tem. Por isso que Jesus fala: eu sou a videira verdadeira, meu pai é agricultor, todo ramo que está em mim, meu pai limpa. Estar em Cristo é estar no lugar onde pode ser limpo, mas não é o lugar onde chegou limpo. Sim. É o lugar onde você vai passar pelo processo de limpeza. Uhum. Né? Agora, deixa eu dizer algo que é muito importante para o, o ouvinte né, do seu programa de podcast, ouvinte do canal do YouTube, uhum. onde eu também ensino. É, nós precisamos entender que não solucionar as maldições não nos tira a vida eterna. Tem gente que é turrão, não quer receber essa verdade. Quer viver aí despencando daqui e dali, passando dificuldade financeira, tendo doenças? Jesus veio para você ter vida abundante. Ele diz: Ladrão não vem senão somente para matar, roubar e destruir, mas eu vim para que tenha vida e a tenha em abundância. A salvação ela é assegurada no momento da conversão. Salvação significa não vai ter a morte uhum. eterna, vai ter vida eterna. Não vai ter o dano da segunda morte. Todo mundo vai ter a primeira morte. Todo mundo vai morrer a primeira vez porque o corpo vai voltar para o pó. Qual vai ser o dano da segunda morte? Separação eterna de Deus. Uhum. Não se converteu. Só tem um jeito de chegar até Deus. É pelo Filho. Só tem um caminho: uhum. é o Filho. Não tem outro. Mas Deus não quer te dar só a vida eterna. Ele quer te dar a vida abundante também. Você não encontrou-se com Jesus para ter a vida eterna só. Eu me converti com 14, tenho 74, fazem 60 anos que eu estou na Terra com a vida eterna garantida. Uhum. Vamos supor que Deus me dê a graça de viver até os 120, eu tenho pedido isso a Ele. Aí a vida eterna é tudo de bom ponto com. Maravilha. Mas e os 120 anos na Terra? Sim. Cadê, né? A abundância. Tem portas cadê, que tô... foram abertas Sim. e que não foram fechadas. E aquele que vem para matar, roubar e destruir, tira a vida abundante. Uhum. Quando Jesus fala, o ladrão não vem senão somente para matar, roubar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e tenham em abundância. Ele não está falando de vida eterna. Ele está falando da vida aqui sim. agora, porque na vida eterna Satanás vai estar preso num lago de fogo de enxofre e não far mais nada de matar, sim, roubar e destruir. Acabou, acabou. Né? E Deus não quer que nossa vida seja menos do que abundante. Ele é bom o tempo todo. Mas ele é justo. O mundo espiritual é legal. Se abrimos portas, se por ela o inimigo entrou, o próprio inimigo reivindica o direito de fazer aquilo que faz para tirar a vida abundante nossa. E quando eu falo isso, eu elimino a possibilidade das pessoas falarem: Poxa, então você está dizendo que eu vou para o inferno? Não, não estou dizendo isso. Agora, quando a Bíblia fala de bênçãos e de maldições, vamos dar exemplos. Levítico 26 mesmo. Bênçãos, vai ter chuva no tempo certo, chuva temporã. Bênçãos, vai ter recursos financeiros suficiente até para emprestar. Uhum. Bênçãos, vai ter filhos, vai gerar famílias. Bênçãos, vai ter saúde física, saúde mental. Bênçãos, vai ter prosperidade. Maldição, não vai ter chuva, não vai ter os filhos, não vai ter saúde mental, não vai ter saúde física. Espera aí. Chuva, dinheiro, filho. Saúde mental não é assunto de eternidade, é assunto dessa vida. As maldições atrapalham a vida que Deus quer te dar agora, uhum. agora. Então eu posso ter as duas coisas, eu posso ter a vida eterna, eu posso ter a vida abundante até o dia que eu fechar os olhos e partir dessa, né? E o desafio você que está me ouvindo procure se informar a respeito disso. Procure entender essa história, porque muitas coisas podem estar acontecendo na sua vida, porque não quer receber a verdade. Uhum. A Bíblia fala: meu povo perece por falta de conhecimento. Sim. Conhecereis a verdade, a verdade vos libertará. É, eu falo que só a oração, né, a oração ela é poderosa, mas se a gente não buscar o conhecimento, não buscar o entendimento né, da palavra de Deus e de tudo que está. Né, implícito ali na Bíblia, é. né? A gente realmente fica preso, né, na, na questão da religiosidade e não percebe o porquê não tá avançando. Você percebe que às vezes muitos cristãos padecem por essa falta de conhecimento, muito de muito. buscar só por pela, ah, eu estou aqui orando, eu tô, faço bem, eu faço a minha parte e esquecem de coisas tão importantes. Muitos, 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 muitos. Até porque a oração ela não passa do teto se tem algum obstáculo uhum. para ela passar. Né? A Bíblia diz, aquele que desvia os ouvidos de ouvir a lei, até a oração é abominável. Sim. O profeta Samuel foi orar por saúde. Deus falou, não ora por ele, porque eu não vou escutar a sua oração. Uhum. Né? Então, você precisa descobrir, tem uma causa? Tem, então nós vamos tratar a causa. Vamos tratar essa causa. Uhum. Tratou a causa, acabou o sintoma.